pra lhe falar, mas com palavras não sei não tem nome ainda. como é grande Não, ferro, que é o osso da coxa. por você. E não há nada pra comparar, para poder Cadê os pés? me explicar. Tem uma canela esticada pela longe. E outro pé cruzando, tá vendo? Um pé pra cima, outro pra baixo. Tem um pezinho aqui, ó. E outro pra Nem mesmo o céu, olha o dedão dele. nem as estrelas, Saquinho, peso, saquinho, nem depois mesmo o testículos. mar Essa bolinha branca, e o outro saquinho infinito gordo. não é maior, Uma boa parte das ligas mióticas vai se preso ao redor do pé da liga miótica. nem mais Tem feto ao redor do feto, mas não tem me disse não tem ao redor do rosto, tá vendo? procurar O rosto encostado no centro. forma de lhe falar Uma parede de consigo. como é grande o meu amor Consegui uma coisa. por você. Nunca se esqueça nem um segundo que eu tenho amor maior do mundo. Como é grande o meu amor por você. Tirar a mão da boca. Temos a testa. Onde tem líquido, desenha bem, tá vendo? O nariz, a testa, metade do rosto, esse braço passando na frente, o órgão umbilical ali. Só falta o bebê tirar a mão do rosto. Vai ter a mão na boca, vai com a mão no rosto. Pegou Primeiro, o nariz, a boca, a bochecha, metade do rosto. Pegou legal. A outra metade tem o braço passando pra lá e provavelmente a outra mão tem frente ao outro rosto, tá vendo? Nunca se esqueça nem um segundo que eu tenho amor Na verdade, o bebê tá lá dentro, eu tô pentelhando a criança. como é grande meu amor por você. Consegue. Mas como é grande o meu amor por você. é tímido, ele já está se protegendo ali dos flashes, ó. Fala, chega, você não fica pode, bem. não pode. Você fica bem criança não tem nada, tipo. Isso é normal. Tá mexendo. Eu tenho tanto pra lhe falar, mas com palavras não sei dizer como é grande o meu amor por você. E não há nada pra comparar, para poder lhe explicar como é grande o meu amor por você. Nem mesmo o céu, nem as estrelas, Fica de tempo diferente, como tá diferente, fica de perfil, não é maior, pega de perfil, fica de frente. nem mais bonito. Me desespero Pra procurar aqui o braço passando pra cá e alguma pra forma frente. de lhe falar como é grande o meu amor por você. Nunca se esqueça nem um segundo que eu tenho amor maior do mundo. Como é grande
legal. Você deu sorte, tá? Você tudo bem. Conseguimos em bons momentos. Não conseguimos pra cada claria, a gente gosta, mas tem que conseguir muito. Tá encostado com uma cara boa, tá vendo? Olha, você conseguiu os dedinhos. Tá pensativo. Posso pôr na internet essa parte? Não vai ter seu nome e a nossa conversa, vai ter um número. Só sabe se é teu se você der um número. Se você não der um número, ninguém sabe que é teu, tá? Tá bom. Mas eu não encontrei o site de vocês. Eu vou ver certinho se for na... Tem, mas ele tá... Você vai achar no YouTube. Dentro do YouTube. Se você der busca no Gravilagem, vai aparecer os vezes 401 lá. Se você der busca no Gravilagem, o teu número só aparece o teu. Às vezes no Google, se você der busca no Gravilagem, mais o teu número, o espaço, você acha que é ficou legal. Você pode escolher uma música, a música que não é muito nova, esse nome fala que é pirata. Parece uma mensagem de terceiro. O áudio. Parece que ficou perfeito. Quero mais. Olhar para o pai. Quanta besteira a gente fala.